Que eu tivesse partido. Desculpa, antes de ir pra ajudar, eu quis ter certeza de que você estava bem. Só isso. Afinal de contas, hoje foi um dia de grandes acontecimentos, hein, meu amigo? Obrigado por se preocupar comigo, mas estou bem, sim. Uma semente tamareira, é? Guardo comigo há muitos anos. Foi Moisés quem me deu. Que, por sua vez, ganhou de seu pai. Presente delicado. Belo presente. Tranquilo, meu amigo. Você vai poder plantá-lo em Canaã em breve. Acredite. É o que pretendo, Caleb. Tenho certeza. Sabe, a semente de tamareira nos dá uma lição muito preciosa, amigo. Ela parece pequena, frágil, mas na verdade é muito forte. Ela espera com paciência até ser plantada. E mesmo depois disso, ainda levam muitos anos até que ela se torne uma árvore frondosa. Até atingir todo seu esplendor, sem nunca se desviar dele. Devemos ser pacientes e fortes como essa semente, meu amigo. Só assim vamos poder realizar o plano de Deus para nós. Amunável. Um dia ainda teremos tamareiras por toda a terra prometida, acredite. E faremos como suas folhas. Olharemos sempre para o alto. Para agradecer ao nosso Deus. Oh, amigo. Por que você sempre faz isso comigo? Vou deixá-lo descansar, tá? Amanhã teremos um longo dia. Não fique triste. Será melhor, hã? Boa noite, Caleb. Boa noite, amigo. Mesmo pra você, tá? Shalom.